Fala rapaziada, começando mais um vídeo, finalmente tivemos novidades a respeito da Operação New Blood, porque acabou de sair as notas do designer a respeito dos novos balanceamentos, né, da atualização 2.3, o nosso patch de mid-season. Eu não faço ideia do que eles fizeram nesses balanceamentos, eu só vi que eles chegaram a fazer alguma coisa com a Azami, mas até aí eu não vi com muita clareza. Lembrando que essa atualização ela deve chegar na semana que vem ou daqui duas semanas. O patch de mid-season, além de banir cheaters, ele também corrige alguns bugs, além de trazer, claro, os novos balanceamentos e os conteúdos que vão ser lançados até o final dessa temporada. Bom, começando aqui pelos gráficos, então, sem novidades, a Ashe tá disparada em primeiro com quase 60% de pick rate. O Striker, ele tá aqui entre o Glaze e a Kali, com mais ou menos uns 6% no PC, e no console eu acho que é aqui com mais ou menos uns 4% de pick rate, né? De fato, o Striker não estreou muito bem. Na defesa, cadê a Solis e cadê o Fenrir, né? Que foram os dois principais operadores a serem alterados nessa temporada. No console, já não aparece do 20% pra frente. No PC, a Solis aparece com incríveis 6%. E o Fenrir ainda tá bem ali com uns 19, 18% de pick rate. Em via de comparação, no começo da New Blood, eles estavam com 35, 40% de pick rate. Só pra vocês terem uma noção. O Center também não estreou muito bem, 4% de pick rate. Acho que a galera não curtiu muito a ideia desses novos recrutas. Na taxa de banimento, sem grandes novidades, né? Do Kaeb, Jakal e Thatcher, que são os três principais. O Montanha tá aparecendo bastante também, porque é um operador bem chato. No console, aquela coisa, Fenrir, Capcan e Mira. Inclusive, eu queria muito ver como que tava o ban rate do Fenrir. E, pô, no console 60% e no PC 75%. Então, não adiantou muita coisa esse nerf, mas vamos lá. Bom, meti aqui um translate pra gente não cometer nenhum erro, nenhuma gafe. Vamos lá. Na Operação Deep Freeze, né, que foi a Season 4 do ano 8, as taxas de destruição das barreiras Kibas foram divididas entre 56% no explosivo e 44% na facada. Após a atualização da Deadly Omen, as taxas mudaram para 42 explosivos, 29% corpo a corpo e 28% nas balas. No entanto, durante a temporada o uso de explosivos aumentou enquanto o de dano de bala diminuiu. Como resultado, fizemos ajustes no patch de meia temporada, mas o uso de balas nem sequer correspondeu aos números que tínhamos no início da temporada. Para resolver isso, decidimos aumentar ainda mais os modificadores de dano. Após analisar um período de danos longo, ataques corpo a corpo continuam sendo o método mais eficiente e rápido para a destruição das barreiras. O nosso objetivo é tornar a destruição de barreiras mais viável a distância maiores, levando em consideração a queda de dano das armas. Nosso objetivo é um uso mais equilibrado de balas e explosivos. Então eles nerfaram ainda mais a Kiba. Aumento do dano recebido por pistolas. Eles aumentaram em 20% para calibres pequenos, como a USP, né, que é a pistola do Jakal e da Mira, 30% para calibres médios, como a M45, 20% para calibres altos, como a Deagle, e aumentou em 20% o dano recebido por revólveres, 30% por metralhadoras, aumenta o dano causado por submetralhadoras, 30% para calibres pequenos, como a MX4, 20% para calibres médios, como a K1A, 20% para calibres altos, como a UZK da Thorn, aumentou em 20% o dano recebido por rifles de assalto, metralhadoras leves, né, que são as LMGs, DMR, rifle de precisão, que deve ser também a arma do Glass, Bosg, esse tipo de coisa, e 150% até a CSRG-300. Eles tornaram a destruição mais fácil na base do tiro na Azami. Não sei se era uma parada tão necessária, mas, enfim, a Azami é uma operadora forte, então, enfim. Bom, descendo um pouquinho mais aqui, eu já vi que tem coisa no Echo e no Buck. No Buck, pra começar, eles removeram o Gone Six, mano. Basicamente aqui, então, eles estão explicando que ao decorrer dos anos, os atacantes, eles ganharam muitas ferramentas pra destruir os equipamentos à prova de balas da defesa, né, como a Brava e a Ram, e o Buck, ele meio que excedeu isso daqui, porque ele conseguia fazer destruição vertical, tinha o Gone Six pra destruição de gadget, então eles acharam que não combinava mais com o kit do operador ele ter Gone Six, tá ligado? Não sei se é uma mudança muito impactante, mas tá lá, Buck sem Gone Six agora. Com o Echo... Cara, olha o que eles fizeram, mano. Eles colocaram o Echo de novo como 3 de blindagem e 1 de velocidade, tirando ele de 2-2, então ele volta a ter 125 HP de vida. Só que no lugar, ele recebe a COG na MP5, como todo mundo tava pedindo. É aquela troca, né? Um operador rápido não pode ter a COG, tirando quando tem uma DMR em mão, né? Que a gente já viu isso acontecer com a Rune, enfim. O que que eles falam aqui? Mesmo eles vendo o aumento do pick rate da Supernova, que subiu de 5% para 20%, eles ainda querem dar essa opção pra
MP5 SD e em contrabalanceamento eles tiraram um pouco de velocidade do operador, porque, né, é aquela troca que a gente falou. E aqui eles ainda falam, mas reconhecemos que esses ajustes por si só podem não ser suficiente para aumentar a popularidade do Echo. Então nós estamos investigando mudanças adicionais para os drones yokais em segundo plano. Com a Ela. Eita, com a Ela? O que fizeram com a Ela? Secondary Gadgets. Removeram um bloqueador de sinal e adicionaram granada de impacto de volta. O que, mano? Bom, pelo que eu pude ler, eles falaram que enquanto eles estão tirando esse potencial de roaming da Meluse e do Amai, eles identificaram que eles precisam de novos operadores na defesa pra preencher essa lacuna. Então eles decidiram dar de volta a Biriba pra Ela. E, cara, isso daqui é muito interessante, porque trazendo a Ela de volta, você tem um counter praticamente presente todo round pros escudões, através da mina GR Zemote, e você ainda tem a Biriba também. Tanto que eles até falam que isso daqui vai ser uma ferramenta muito interessante contra os escudões. E eles ainda falam que a taxa de letalidade é bem menor do que comparado com o ano 3, quando a gente fala da Ela. Então, reintroduzindo, eles querem agora tornar uma gameplay mais dinâmica através do round com a Ela. Isso daqui é um buff bom, viu? Buff bem bom. Com a Gridlock, o dano do Trax foi aumentado para 15 HP por segundo em movimento, através de 10. Então, sempre que você estiver pisando pelo Trax, você vai tomar 15 HP de dano. Então, 15, 15, 15, você vai sofrendo enquanto você estiver se movimentando, ao invés de 10 como era hoje. Então aqui eles explicam, ó, que mesmo com a área do Trax negando uma área grande do mapa, deles conseguindo fechar uma área grande, os defensores ainda não tinham todo aquele medo, e se você fosse atravessar toda a zona do Trax, você poderia levar um total de até 3 hits, né? Então você poderia sofrer até 30 de dano. E agora, se você for tentar atravessar, você vai tomar um dano de 45 HP. Então a ideia é meio que fazer que os defensores tenham mais medo, que eles se sintam intimidados quando eles verem o Trax. É uma mudança bem simples, mas bem-vindo, né? Todo buff é bem-vindo. Descendo, Meluse. Quatro... Meu Deus. Mano, que é isso? Recursos máximos foi aumentado para 4 ao invés de 3. Então agora a Meluse tem 4 Banshees. No loadout, eles removeram a Miracog da MP5 e colocaram o Ita-12S como arma secundária, meu amigo. Então aqui eles explicam, né, que a Meluse ela acabou ficando muito mais forte do que o Doc e o Hulk, por exemplo, e eles querem focar ela mais na utilidade ao invés de letalidade, sempre aquele assuntinho que a gente conhece. E eles reconhecem que mesmo com o Fenrir, que é um operador que consegue fazer quase a mesma coisa de cobrir uma área, ele acabou diminuindo um pouco o pick rate. Então eles decidiram adicionar mais um Banshee, adicionando a 12 secundária para você conseguir preparar melhor o Bombsite e tudo mais. Só que no lugar, eles tiraram um ACOG, porque, né, acaba que vai contrabalanceamento. Não sei o que pensar a respeito. Não sei o que pensar a respeito, mas polêmico. Polêmico até aqui, Ubisoft. O Amai. E pra fechar, removeram a ACOG da MP5K, como a gente já tava imaginando que ia acontecer. Então, basicamente, esse foi o primeiro patch que eles começaram a fazer pra mexer nas ACOGs, né? Então, eles colocaram a ACOG no Echo, que é uma grande vitória. A Ela também é uma grande vitória. E aqui no Amai, eles removeram, como a gente já sabia que alguns dos operadores iam perder a ACOG na defesa, né? Então, Meluse e o Amai, vamos embora sem a ACOG dessa vez. Cara, a Ubisoft é meio maluca, velho, porque lendo essa justificativa aqui, basicamente, eles confirmam que a MP5K não estava sendo um problema, mas ela estava caminhando para ser um problema. Então, como estava caminhando para ser um problema, eles já foram lá e removeram a COG. E tipo, ai senhor. Eu também achava meio forte ter a COG no Amai, até porque você ganhava muito mais motivo para trazer um Amai do que um Jäger, por exemplo. Como sempre, é umas justificativas assim, que não faz o menor sentido, não tem pé nem cabeça. É tipo, ah, não sei o que, porque nós fizemos isso. Aí você vai raciocinar, você fala, cara, não faz o menor sentido que eu acabei de ler. Mas enfim, no geral, eu acho que a gente teve um patch com um saldo bem positivo para uma atualização de mid-season. A Azami já tomou um pouquinho mais de nerf, porque a Azami é bem complicada de se enfrentar, basicamente na parte de destruição na base do tiro é muito difícil de funcionar. O Buck, eu não sei se vai mudar alguma coisa no pick rate dele, porque o Buck por si só é um operador bem forte. O Echo vai se tornar bem mais interessante, a galera que tava meio receosa de picar ele agora tem mais motivos nessa temporada. A Ela, que eu já tinha sugerido pra Ubisoft que seria interessante trazer de volta por causa da ascensão dos escudões e pela falta de
Bombers. Eles foram lá e fizeram colocando até Biriba de volta. Gridlock, não sei se tem muito impacto. E a Meluse, o Amai sem a Kog e simplesmente 4 Banshees e Ita 12S na Meluse. No geral, eu achei que foi um patch com um saldo bem positivo. Amanhã deve ter um vídeo testando isso daqui com mais calma, vendo no TTS, se eles forem abrir o TTS também, né, tem essa. Mas isso daqui deve estar dentro do live server logo mais, acho que uma semaninha talvez pra isso daqui ser lançado. Esse é o conteúdo da atualização 2.3 em termos de balanceamentos, né, ainda como eu disse, vão ter correções de bugs, banimentos de cheaters, mas de primeiro momento é sobre isso. E rapaziada, o link do patch note completo vai estar aqui na descrição caso vocês queiram dar uma olhada por si só, queiram ver todas as informações com calma, bonitinho. Vídeo naquele formato mais rápido e simples, como vocês já estão acostumados, pro vídeo sair o mais rápido possível pra informação ser disseminada através da nossa comunidade, fechou? Muito obrigado pela sua companhia e eu espero de coração poder contar com você por aqui no meu próximo vídeo. E até mais, galera. Fiquem com Deus.